Pera, calma aí. Põe outra música, pera. Bota. E parabéns pra você. 1, 2, 3 e parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. Oi, povo. Vai. Voltando, 2, 3 e... Oi, tudo bom? Meu Deus. Hoje você tem que gritar também, entendeu? Oi, tudo bom? Vamos lá, 3, 2, 1 e... Oi, tudo bom? Fala aí, tá? O que a gente vai fazer? No vídeo de hoje, gente. Nós vamos fazer slime! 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 Nossa, Que bosta, cara. que Isso aqui, forte. ó. A gente vai fazer slime. Não, só que não. Não vai ficar dura assim não. Essa aí é porque aqui tá muito dura, mas nós vamos fazer um melhor, tá? Nós vamos usar Blogueirinhos. esses ingredientes, ó. Calma aí, deixa eu colocar os ingredientes um minutinho. É massinha. Oi, meu bebê. O primeiro ingrediente é esse O aqui, primeiro ó. ingrediente é Mostra lá, foca lá, meninas. cola Foca, branca meninas. aqui. A gente vai usar essa cola branca, você pode usar o que você quiser. Marca recomenda a print, gente. Uma Print, cola print, de sei lá. glitter. Cola de glitter. Cola de Água glitter. boricada. Água boricada. Ah, esse negócio Calma aí, vai. parece sal. Isso aqui parece sal, mas é... Vamos marcar aqui, porque o Espuma. povo não vai dando nada. Né? Bicarbonato. Variar. Assim, né? Aqui, aí você pode mostrar, ó. Tá bom, a gente pode A marquetar. Assim. E... ó, patrocina aqui, tá? Ei, bora, vem, gente, vem. Então tá. O que é que isso aqui patrocina, Ó, né? Tempero, sabor e saúde. Acabou e saúde. Ô, gente, ó, aí todo mundo tá com seus potinhos assim, né? Pra nós fazer um trenzinho que vai ver qual fica melhor. Eu nem sei não como é que faz, o povo que vai me ensinar aqui. Então, Primeiro vamos nós vamos começar, usar né? esse daqui, ó. As Cola. colas. Cola. Vamos lá. É, né, gente? Põe Qual a a primeira cola. cola, Gabi? É cola? Cola não é um pouco. Ó a minha É cola reação. primeiro, né? É. Vamos lá. Eu tô bugada aqui. Ó o teu cabelo aqui, ó. Sai! Tô com medo. Tipo, minha cola é muito estranha, né? top, bicho. Põe, não põe muito não, doida. Tá bom? Calma aí, que vai dar uma nada. Pera, calma. Oxe. Quer que eu coloque um pouco pra mim? Pode pôr. Oh, meu Deus. Gente, tô nem aparecendo. Tá Dá mais um pouquinho bom! de cola, hein? Ai, eu não vi! Um negócio. Eu não tô aparecendo na gravação, passa mais pra lá. Ai. Eu sou escrava daqui. A outra. Oh, meu Deus. Ai, ficou muito bonito. Deixa eu botar o meu também. O meu ficou roxo. Olha, gente. Vou mostrar pra eles. O meu ficou roxo. E eu tô aqui lá lado, se cuidar. É mesmo. Ué, tu sem colher? Tô. Ah, tá, então calma aí, deixa eu... Daí, Caela, Mari, tu já tem o teu já? Olha onde eu vim parar. A tintinha azul. Ai, Deus. Isso é de caneta, sabia? O de taça ficou top. Ah, meu ficou bem ruim. Ah, não é até. top, gente. É um carinho. Sim, qual é o próximo passo? Mas vou esse Botar bichinho aqui, ó. espuma de barbear. Ui. Meu Deus, o que eu fiz? E o do tá ficando mais escuro ainda. É pra fazer com o outro lado da colher, né, minha filha? O meu tá ficando... Ai, põe esse trocinho aqui que eu não Ai. sei o nome. Ai, esse não vai ver. Azul Melanie Martins. Azul Melanie Martins. Bastante? Tá vendo? A mesma quantia de... Não, fica doido. Ah, deixa eu lá. Oh, meu Deus, o que que eu Vai faço? lá. Pode Esse aqui misturar? Pode misturar? Pode. tá- Não. Vai ficar mais claro agora. Aham. Foca. Alguém tá cagando aqui. Meu dedo segue mais rápido. Ficou bonitinho. Ai, ficou azul bebê agora. Ah, o meu ficou bonito. Ficou mesmo. Ficou só, tipo... Dou uma copinha. Calma aí! Eu tô botando, porque vocês botaram, eu não botei. Botou não, peraí. Já tem pouquinho já. Botei tudo. Tá, seu Quando rei da... ele tava aí mexendo na cola, tava mostrando tudo aqui. Tá parecendo que até desgruda. Tem meu negócio.
O próximo passo, gente, é botar a água o quê? Boricada. Coloca lá, menina. Então não mostra a marca. Nossa, já mostrou já. Já mostrou, já. Tá bom. É Já bom. puxar, já deu pra entender. Ai, tem que colocar essa bosta Bota aqui, um peraí. pouquinho. Bota Eu um vou pouquinho falar aqui. no meu. Me dá mais tinta, Tassi. Calma. Corre. Corre o quê? Mexe. Meu Deus, tá começando a grudar. Tá. Vixe. Nossa. Ô, sai daqui, cola. Meu Deus, o cabelo muito duro. O meu tá ficando... Ah, ela tá ficando... Tô nem me vendo ali, gente. Teu cabelo tá com tudo também, né? Gabi, Oi? eu acho que eu preciso de mais. Não é hora de discutir negócio de Vai, cabelo, vai. viu, Mariana? Acho que Ah, o meu também. Dá um pouco, Vitória. Nossa, Vitória! Já fui. Ela colocou demais. Porque o meu tem Vai muito. ficar duro, viu? É, pois é. Ah, Aqui. tem que colocar essa bostinha aqui em cima. Agora tá ficando duro. Olha o que eu fiz. O que eu fiz da minha vida, Nossa, gente. nossa não, viu? Vai, gente, põe aí. Coloca a conta. Hã? Coloca a conta. Um tiquinho só. Ticozinho. Já colocou o meu, né? Tá bom? Já. Tá bom? Põe mais. Coloca mais um pouco no meu. Tá bom? Põe mais. Ó, Véi, olha isso aqui. Tá bom. Tá grudando muito. põe um pouquinho aqui. Aí depois tem que pegar na mão. Licença, cadê o Tá buraco muito aqui? duro, velho. Ô, minha filha, o que tu fez aqui? Ô, nós nem falou que era pra colocar. Tá bom, gente? Tá. Gente, é pra colocar isso aqui agora, ó. Vou mostrar a marca, porque... Ninguém patrocina nós. Não tá me pagando pra fazer isso. Pratocina, isso aí. Meu Deus, Vitória! Foi demais. Meu Deus, Vitória. Eu só acho que foi muito, hein, Vai Vitória? ficar duro, hein? Só acha, hein? Calma aí. Ô, tá, você tá me empurrando a cara dos seus filhos. A de tá já dá pra pegar na mão já. Calma aí. Deixa eu ver, Tassi. Tá muito dura. Não é? Mas ainda acho que tá Alguém bom, empresta tá, não? mulher? É mesmo, né, gente? O meu ainda O tá teu meio... já dá pra pegar na mão, Nico. O de Tassi também. Dá pra ela, Tassi. Ah! Não tem, não. Não dá, não. Mas vai grudar mesmo. Ave Maria. Mano, isso tá muito grudento. Tá. Olha isso aqui. Ah, o teu já tá ótimo. Ai! O meu tá quase. Meu tá quase também. Isso tá podre. Gente, tá quase, ó. O de não, já tá O meu já muito tá. bom, muito bom. Tá muito bom. Olha aí, ó. Tá tipo... Eu nem Meu botei tá. o glitter, gente. Calma aí, Vitória. Coloca pra... Coloca aqui. Põe um pouquinho. O meu não ficou coisado, não. Ih, meu Deus do céu. Tá pegando no meu cabelo isso, Jesus Cristo. Jesus. Eu acho que eu botei muito. A camisa de Vitória! Olha isso aqui. Tá tudo... Gente! Ficou tudo colorido agora. Meu Deus. Vitória. Oi. Não, Vitória. Não dá pra fazer slime comigo. Foi mais Meu ponto de Deus. barbear, burra. Já botei, já. Tem água buricada. Tem que botar água boricada. Boi aqui no meu também tá. Só que o de vocês está desgrudado. Ó, que legal. Pelo menos meu tá desbotando. Meu Deus. Calma aí, vou fazer isso. Cadê a aqui. caixa? Ó, foi botar água boricada aí que melhorou. Olha, botou o glitter já. Ai, Tá O gravando. que eu fiz, Deus? Ah, meu já tá quase pronto. Tá pregando. Olha, vai tá desgrudando agora. Ai, meu também. Ainda tá flup. Croque. Ô, gente, alguém abre aqui que eu tô assistindo. Ah, não. Lulu! Aí Porque dá... se abrir isso aqui, eu vou fazer alguma besteira. Ó, mas o negócio caiu no chão. O negócio. Ok. É, né? Vou botar aqui. Vou pegar. Eita, tá. Sai. Lulu!
Calma aí. Ô, tadinho do meio. Tudo bom? Já tá soltando, só tá Ó, gente, tá muito esticável. esticado. Sai na frente. Vai.